cedo com o seu cacá. Para as pessoas que estão nos assistindo. Aqui para agradecer, né, a Elmi, todo esse espaço. E também agradecer ao professor Cacá Malaquias por essa participação riquíssima, né? Para mim foi bom demais estar aqui junto com vocês. Eu quero agradecer também a equipe da Unicamp por ter dado essa oportunidade para mim, né, de vir de Carnaíba, do sertão de Pernambuco, para a gente ficar junto aqui com todo esse pessoal maravilhoso. Para mim, fantástico. Hoje, o primeiro dia de um ciclo de palestras sobre os ritmos da música brasileira. É isso. Conservatório Carlos Gomes, estamos aqui com o Silas, com a Lara e o nosso convidado, o professor Cacá Malaquias. É um prazer a gente estar aqui, um conservatório que é referência, né, na história de Campinas, né? Eu achei demais, nós todos gostamos, os alunos, os profissionais que vieram, né? Não foi só uma aula que vocês deram, espero que vocês voltem sempre, que todo mundo adorou. Acho que é isso, que vocês estão no caminho, você está muito no caminho, você ter essa linguagem e pensar que tem todo tipo de músico que já teve experiência com música popular, e aquele que nunca teve, né? Tem que juntar. Foi super válida a experiência, o conservatório agradece. E eu quero dizer que é um prazer enorme, uma satisfação, foi muito legal também estar nesse conservatório, que desde criança que a gente escuta o nome do conservatório Carlos Gomes aqui de Campinas. Queria agradecer mais uma vez o conservatório e agradecer ao Cacá, a Lara, o Silas, foi um grande prazer estar aqui. Valeu. Obrigado. Valeu, parabéns. Pessoal, nós estamos aqui na Estação Musical da Prefeitura de Indaiatuba com o Maestro Samuel e com o nosso convidado, o professor Cacá Malaquias. Para a gente está sendo uma honra. Só tenho a agradecer a você e o professor Cacá, que está passando um pouco do conhecimento
de música pra gente aqui. Muito obrigado. Aproveitar e parabenizar o trabalho do professor, o maestro Samuel. Quando a gente vê esses espaços, as crianças, os jovens, a população participando, tendo acesso a essas informações, então a gente só tem a agradecer e parabenizar. Bravo. Guilherme Ribeiro. Nas produções, Jonathan Nunes. Do mesmo modo, César Zop. Mestre Cacá Malaquias. Nossa, tá muito bom, né? Porque a gente já passou pela Unicamp, passamos em Indaiatuba, fizemos os três períodos lá, né? Agora estamos aqui nesse lugar lindo, né? Aqui na Rabeca Cultural. Ótimo! Guilherme, queria te agradecer por essa participação, né? Eu só tenho a agradecer a você pela confiança aí, adorei participar desse projeto, que tocar massa. Sua música. Só agradecer também as mesmas palavras aí do Guilherme. Super feliz de estar participando aqui, muito obrigado por tudo. Obrigado pelo convite, de tocar com os professores, fazer parte, né, desse processo. E vamos nos divertir, né? Com certeza, é agora, daqui a pouco. Vamos lá. Falou sobre o Nordeste, mas que o samba também tem muito a ver. Tudo isso que o conservatório oferece pra gente, né? E aí a gente vê o resultado.
Exatamente uma figura como Jeremias, assim, que além de ser um grande músico, ele é arranjador, compositor, e ele também tem formação, né? Uma forma de agradecer, vou fazer um tema e vou colocar o nome. Jeremias no pife. Ele fez uma homenagem pra mim, eu tenho que fazer uma homenagem pra ele. Quando ele chegou aqui, ele viu esse pandeiro e falou: eita, rapaz, esse pandeiro pra mim é arretado, não sei o que lá. Eu falei, pô, vou fazer essa singela homenagem, né? Porque ele, realmente ele merece muito demais. Mais. Então eu quero fazer aqui, formalizar essa entrega, né? Tá aqui, Cacá. Ah, eu perdi esse pandeiro. Não foi eu que perdi, ele que me deu, né? Esse aqui é muito leve, eu peguei ele aqui. Aí ele falou, é seu. Eu falei, é mesmo? É terminar. E hoje é dia 5 de julho. Nós estamos encerrando a oficina de ritmos brasileiros. Pois é. Eu cheguei aqui, né, em Campinas na quinta-feira passada, vindo de Carnaíba. E na sexta-feira, já de manhã, nós viemos aqui para esse campo para começar nossos trabalhos, nossas palestras. Foi bom demais, foi muito bom, muito, muito. Quero agradecer a Jeremias, né? Nós, que... Sempre, sempre. Nossa, agora, como... A gente está aqui encerrando ciclo de oficinas de ritmos brasileiros aqui na Elme. Foram 5 dias de palestras, oficinas, ensaios. Foram momentos muito agradáveis, produtivos, de troca de informações com o professor Cacá Malaquias, quem eu quero agradecer imensamente. E também o professor Fernando, que é o diretor da Elme, que viabilizou esse projeto de primeira mão. Hoje estamos na reta final, né? Me encerrar aqui com chave de ouro aqui. Bom demais, porque a gente acaba passando informação e também aprendendo e recebendo informação também. Então isso é muito importante para a gente. A gente aqui da Elme só tem a agradecer pela oportunidade que esse evento proporcionou para a gente como escola, para o nosso centro de pesquisa, o CIDIC, e para a nossa universidade como um todo, né? E a gente espera que seja a primeira oficina de muitas. Com certeza. Né? Isso aí, quero agradecer mais uma vez, né, todos os colaboradores, apoiadores que abraçaram esse projeto, né? É isso, muito obrigado e até a próxima.